Olá, eu sou Juliana Farias e vamos para mais um passo a passo do kit relógios. Hoje eu vou fazer o kit da vaca, tá bom? Para fazer o kit da vaca, a gente vai precisar do kit relógios, kit cão, gato e vaca, tá? Esse daqui a gente consegue fazer os três modelos, ó. Ele é composto por uma placa. Essa placa vem com os acessórios para poder fazer os personagens em questão. No caso, nós vamos usar aqui a parte do chifre. Vamos cortar duas vezes, a orelha duas vezes, essa parte aqui que é o focinho duas vezes. Vou riscar cada um de um lado, tá? Um de um lado, um do outro, para fazer o corte na diagonal. O coração. E essa parte aqui, que é a parte da pata, tá? Que é o casco. Então, para poder fazer o risco, nós vamos usar um pedaço de EVA, colocar o nosso gabarito em cima, e com alguma coisa de ponta, fazemos o risco. No caso do focinho, eu vou fazer de um lado, vou virar. E do outro, tá? Vamos fazer o corte na diagonal e fazer a colagem. Vou mostrar aqui rapidamente o corte. Com a tesoura deitada para a direita. Fazemos o corte. Nós temos um primeiro vídeo que eu ensinei a utilizar, a riscar, cortar e colar a parte universal. Que para fazer todos os relógios, nós precisamos da parte universal, tá? A parte universal é essa aqui, para todos os relógios. Então, para poder fazer a nossa vaca, nós vamos precisar de quatro pernas na cor branca. Eu gosto de riscar duas para um lado, duas para o outro. Quatro braços, duas cabeças. Essa parte aqui é do sapato, tá? Então, nós vamos cortar quatro vezes no marrom. E essa parte aqui da bochecha. Duas vezes no branco também. Essa parte do universal eu já tenho já um vídeo explicando. Então, eu já adiantei aqui as nossas peças e eu vou explicar aqui como que a gente faz a parte do casco. Bom, para fazer a parte do casco, nós vamos usar cola de contato. Vamos passar cola de contato apenas aqui na parte de baixo, ok? Eu já passei cola de contato já e nós vamos colocar aqui no nosso braço. Eu vou ver a posição do outro braço para colocar essa, tá? Essa parte aqui pontuda, ele sempre vai ficar aqui para essa parte de dentro, tá bom? Assim. Então eu posiciono mais ou menos um pouquinho mais para baixo do branco. Aí eu venho com a outra do outro lado, encaixo e a gente começa a fechar. Como minha cola ela já secou, eu vou jogar um pouquinho de ar quente aqui com o soprador. Então a gente vem beliscando. Tá? Se preferir, pode fazer a colagem com a cola instantânea para poder marcar. E
ficará assim a colagem, tá? Vamos fazer isso também aqui no nosso focinho. Eu já colei. E vamos fazer as pernas, a cabeça, os braços e vamos voltar para a pintura. No caso da nossa orelhinha, ó, vamos cortar duas. Vamos fazer a pintura da orelhinha. Eu vou pegar aqui um lenço umedecido. Vou usar um pó para fazer a pintura. Mas vocês podem fazer a pintura com giz pastel, com tinta, tá? O que for da sua vontade. Vou fazer a pintura tudo aqui ao redor. A minha pintura ficou um pouco forte. Eu vou tirar aqui o excesso. Essa pintura nós vamos fazer ao redor de toda a peça, tá? Dos braços, da perna, da cabeça, da bochecha, que é um tom envelhecido para a peça. Dá uma profundidade e fica muito bonito. Vou separar aqui, pego o bracinho. Vou mostrar também aqui no bracinho. É, você desse lado, desse lado. Esse daqui é um tom meio ocre. Tô fazendo um sombreado, vocês podem sombrear depois de encher também. Eu não enchi ainda. Vou fazer aqui um sombreado, fazer as manchas e aí só encher a peça. Vou fazer um sombreado também aqui nessa parte do casco. Aí eu vou pegar um marrom mais escuro. E aí vocês podem fazer também na parte do sapato. Vai ficar assim, ok? Vamos fazer também um sombreado no nosso focinho. Vou separar aqui. Vou pegar um tom mais vermelho. E nos dois corações também. Ele é muito pequenininho e fica um pouquinho mais difícil de vocês verem, mas eu tô fazendo ao redor. Eu vou pintar e já mostro. Ok? Fez essa pintura em todas as peças, nós vamos fazer as manchas, tá? Vou pegar aqui o bracinho, vocês podem fazer com caneta ou com caneta permanente, que é o que eu vou fazer agora. Caneta permanente, aquela marcador de CD, pode fazer com tinta também. Então, nós vamos fazer umas manchas aleatoriamente, ó. Onde você quer que fique. Isso aqui a gente vai fazer em todas as partes.
tá? Depois que você fez a mancha, você vem pintando. Essa caneta aqui, ela seca rápido e ela é mais rápida para fazer a pintura. Aqui ainda tá um pouquinho molhada a pintura e ela não pinta. Já já eu volto aqui e pinto novamente. Onde tá úmido não pinta. Aqui já tá sequinho. Vou fazer isso também na orelha. Eu vou ver qual é o lado de dentro. Vou pegar aqui a minha outra orelha, tá? Aí nós vamos fazer uma pinturinha aqui na parte de dentro. Vou passar um blush. Pode ser o pó, giz pastel, tinta, um blush na parte de dentro. E aqui eu vou fazer também a pintura. Bem no cantinho, porque a mancha vai ficar pro lado de fora. Então, bem na beirinha. Assim, assim tá bom. Aí eu venho aqui na parte de trás. Eu não sei se eu vou deixar a orelha dobrada, não sei como vai ser. Então eu faço algumas manchas, que depois eu vejo qual a posição que eu vou deixar. Ok? Aí eu fiz aqui nas perninhas, no outro bracinho. Aí nós temos a bochecha e o rostinho, tá? Vou fazer também algumas manchas aqui. Vou fazer uma mancha aqui no cantinho, vou fazer uma aqui na cabeça. Esse é o lado, eu já sombreei. Depois, quando tiver montado o rostinho, eu vejo se eu quero fazer mais alguma outra mancha. Aqui na bochechinha. Prontinho. Aqui nessa parte da bochechinha, da bochecha, nós vamos fazer um também por um blush. Esse lado ficou mais forte. Prontinho, aqui também vou fazer. Esse focinho eu não coloquei enchimento, eu só coloquei o ar e a bochecha o ar também, tá? Essa explicação tem no primeiro vídeo do Corpo Universal. Nós vamos colocar um coraçãozinho em cada lado.
assim. Vamos fazer a parte da cabecinha, então. Vou pegar aqui a bochecha, vou posicionar aqui embaixo. A sacola é instantânea. Ok, vai ficar assim. Aí vem aqui com o focinho. E nós temos também o detalhe da boquinha, que é esse sorrisinho aqui, ó. Eu vou colar ele aqui antes de colocar o focinho. Assim. Aí eu só posiciono aqui o focinho. Eu vou vir aqui na boquinha e vou fazer um sombreado. Aí nós temos o chifre, tá? O chifre eu vou colocar ele de trás pra frente, assim. Eu duplei, só duplei. Vou ver a posição que eu quero. Assim. Vou passar cola. Assim. Aí nós vamos com as orelhinhas. Essa parte aqui é para baixo. Aí tem a opção, tá? Pode colocar assim, ó. Ou dar uma viradinha. Eu vou dar uma leve aquecida. E vou fazer um boleado aqui nela. Pra ela não ficar tão retinha. Ó, tá um leve boleado. Na outra. E aí, nós vamos colar aqui nessa parte de trás. Pode colar mais pra cima, mais pra baixo, tá? Vou tentar colar aqui depois do chifrinho. Assim. Gostei assim. Vou dar um pingo aqui pra não andar. Posicionar outra. Tá ok, vamos fazer os olhos. Vou colocar um olho adesivo. Aí é de cada um, pode fazer a pintura que desejar, pode usar também os marcadores de expressão que a Fabi também tem disponível. Vou só posicionar para ver se tá bom do jeito que eu quero.
Gosto de mirar aqui o centro. Tá torto. Agora tá bom. Coloquei. Vou fazer um, passar um sombreado também. Sombreado ao redor dos olhos. Vou deixar secar um pouquinho e vim com os cílios. Caneta permanente. Do outro lado também. E a sobrancelha. Está pronta a nossa cabecinha. Agora nós vamos para a parte do. Agora, com todas as nossas partes prontas, vamos montar o relógio. Vamos começar pelos bracinhos, tá? Sempre eu colo aqui na parte 1 e na parte do 11. Um bracinho aqui e um bracinho aqui. E eu gosto de colar também aqui na parte do dedão, que seria no 3. E aqui no 9. Ok. As perninhas, eu colo uma na outra. Assim. E colo bem rente os 6. Vou passar a cola aqui. Vem aqui com 6 e aperto. Aí, agora, toda essa parte aqui, ó, eu vou fazer um sombreado e algumas manchas, ok? Que essa parte aqui ficou visível. Então, a gente faz um sombreado. Aqui em cima ele nem vai aparecer muito, porque a cabecinha aqui vai tampar, tá? Mas vamos fazer algumas manchas também. Então, thank you.
prantinho. Já fiz toda a pintura do relógio. Agora vamos colar a cabecinha. Cola instantânea. Vou passar a cola toda aqui nessa parte. E vamos posicionar a parte do queixo no 12 e apertar. E aqui está o nosso relógio de vaquinha. Eu espero que tenham gostado. Teremos diversos vídeos dos kits. E não esqueça de curtir, deixar o seu comentário, tá bom? Um beijo, até o próximo vídeo.